Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Toninho Pizzaiolo, muito prazer. Rapaziada, vou mostrar pra vocês aqui, ó, a massa, daquela massa lá que eu postei a receita lá. E teve chefes falando que, pô, 300 gramas de óleo, nossa, é massa de bolo. Pois é, mano, então eu fiz esse vídeo aqui pra esse tipo de chefe, entendeu? Vou mostrar pra eles aqui, ó, a massa aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra poder retornar aqui. Ah, deixa eu ver aqui. Essa é a massa de bolo, a massa com 300 gramas de óleo. Agora, se esse tipo de gente não sabe trabalhar, também não deve criticar o trabalho dos outros, beleza? Sabe que eu não sou disso, não sou de ficar criticando, nem ficar debatendo com ninguém. É quando o cara vem tirar o trabalho dos outros, então a gente faz e mostra. Entendeu? Aqui, ó. Massa de bolo. Aí a massa de bolo aí, ó. A gente faz e mostra. Se você não sabe trabalhar com esse tipo de massa, não critica. Tenta ajudar em vez de criticar mais, beleza? Então, me sigam lá pelas redes sociais, YouTube, Toninho Pizzaiolo, no Instagram, arroba Pizzaiolo Profissional. Essa é a massa de bolo com 300 gramas de óleo, como eles falam. Fui, Toninho Pizzaiolo.